Nossa preocupação agora, atender os desabrigados, localizar os que não foram localizados até agora, apurar as vítimas e atender bem as famílias que foram atingidas. Então, o governo do Estado está inteiramente mobilizado para isso. Estranho, quando eu fui olhar, era parecendo um vulcão, aquele barulho. Aí, só correr com ele, eu machuquei todo. Mas eu consegui, não sei como que eu consegui, não, minha filha, coisa atrás de mim, Deus que segurou, é difícil. Aí o pessoal viu muita gente correndo, chamando o pessoal, todo mundo tentando chamar outro, sabe? Teve uma vizinha lá que não quis, falou que ia entrar em casa para pegar alguma coisa. Acho que ela não sobreviveu, não. Mas a maioria das pessoas sobreviveu. Todos os relatos que a gente coletou até o momento são de que não havia sirene, não houve um alerta prévio, pouco antes do rompimento da barragem. Isso, para mim, já configura um ato muito difícil, né? Porque é básico, você tem perto de uma barragem uma sirene, porque pode acontecer a qualquer momento, até mesmo por um desastre natural, um rompimento, e a população precisa ser cientificada. O material que extravasou da barragem é rejeito de minério de ferro, material classificado como inerte quimicamente. Então não há alguma outra consequência que não a consequência física, né, do próprio transbordamento. Obviamente afeta a vida de pessoas, afeta o meio ambiente pelo volume que extravasou, mas não é tóxico.